estica, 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 estica. Olá pessoal, isso é mais um Star Road. Nós somos os de Júnior, fiquem ligados. Estica, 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 estica. O nome de Júnior, epa, foi criado em 2015 e antigamente nós trabalhávamos a solo, que era tipo a inspiração que nós buscávamos de alguns cantores cá em Angola que existe. E epa, o grupo era concluído por, ou era constituído por quatro elementos, que hoje só existe dois, né? A caminho de 5 anos, né? 5 anos. 5 anos, estamos a caminho de 5 anos. E o grupo vai bem, graças a Deus. Vários artistas, nacional como internacional. E, epa, mas a nossa fonte de inspiração cá em Angola é os Pilucas. Tiramos de um pouco dos Pilucas. Apimentar o Black Marley faz o apimento. Apimenta os esquemas. Ou também dá uns retoques. Mas a nossa fonte de inspiração são os Pilucas. É para os de Júnior, com os Pilucas em palco, não sei. Meu Deus, não sei. Não sei o que, é que vai acontecer cá em Angola. Os Pilucas e os de Júnior em palco. Aquele tipo já não vai ser mais bomba, vai ser dinamite. Vai ser fuego. Eu não sei até que, talvez até as palavras estão sair da boca. Mas os Pilucas em palco com os de Júnior, sim, vai ser uma coisa muito acima de 90 graus. Vai ser o último limite da Mukulubanza. Fãs, amigos, famílias, muito obrigado pelo apoio que têm nos dados. Nós de Júnior, Black Marley, Dani do Bob, agradecemos muito por isso. E nós vamos continuar a trabalhar para vocês. Esperem muita coisa de nós, porque o caminho é para frente, não é para trás. E nós estamos aqui para isso, mostrar o que é bom e o que vocês gostam de ver, uma boa dança e música. E nós de Júnior estamos aqui para isso.